continua. Deuteronômio 18, versículo 9. Quando entrares na terra de Javé teu Deus te concede, não imitais abominações praticadas pelas nações. Quem dentre o povo encontrar alguém que queime seu filho ou sua filha, nem faça presságio, oráculo, adivinhação, qualquer tipo de magia, ou pratique encantamento, nem seja médio, consulte os mortos ou invoque os mortos. O Senhor teu Deus odeia quem pratica tais abominações. Justamente por causa desses pecados que o Senhor Deus vai expulsar aquelas nações do teu pavor, porque permaneces inculpável perante o Senhor. Todos aqueles que praticam o espiritismo, todos aqueles que frequentam terreiro, todos aqueles que adoram Maria, adora Aparecida e Iemanjá, o Senhor odeia. A própria palavra está falando. Jesus disse: não adorarás Mamom, não adorarás as imagens. Deus falou: não adorarás as imagens. Escultura, Êxodo 20. E o Senhor está falando: não procure os mortos, não procure aqueles que praticam feitiçaria. O que eles praticam são culto a demônios. 1 Coríntios fala: o ídolo, todos aqueles que idolatram ídolo é demônios que estão por trás. E o Senhor está falando: não busque o espiritismo, busque a Bíblia, não busque o horóscopo, busque as escrituras, não busque o cartomante, busque as escrituras. E o Senhor abomina aqueles que invocam os mortos. Ali não está invocando os mortos, está invocando a demônios. A pessoa que morreu não pode voltar a falar de novo. Quem morreu não consegue falar de novo. Se você não sabe, leia Lucas 16, versículo 19, e fala que o rico morreu e ele não falava com os mortos. E o Senhor está falando: não vai atrás daqueles que praticam trabalhos de necromância, nem adivinhação, porque Ele é o Senhor teu Deus. Êxodo 20 está falando: não farás imagens de escultura, nem no céu, nem embaixo da terra, porque Ele é o Senhor teu Deus Todo-Poderoso. As imagens de escultura que estão na tua casa, ela traz doença dentro do teu lar. Salmo 16, 4. Porque Deus não idolatra, Deus não aceita adoração de outro Deus. É somente adorar somente ao Senhor. Só o Senhor teu Deus. E só Ele seguirá. Essas imagens estão mortas. Salmo 115 fala que Ele não fala, ela não fala, ela não vê, ela não apalpa, ela não cheira. Porque estão mortas. Entramos numa igreja católica e a mulher estava limpando a imagem. Nem ela pode se salvar, nem ela pode se limpar, porque é uma imagem de escultura, é uma imagem que não fala, é uma imagem que não escuta. Somente Jesus. Jesus é o caminho, Jesus é a verdade. Abandona Corumbá Macumba, abandona a feitiçaria, abandona o pecado de bruxaria. Jesus vai voltar e pegará essa cidade de surpresa. Jesus está voltando. A cidade está forrada de macumbaria, pessoas entregando oferenda no mar, e Deus está irado com isso.
Abandona Aparecida. Aparecida é um engano. Jeremias 44, ela é a rainha dos céus. Ela é um demônio. Jesus vai voltar. E todos os feiticeiros serão lançados no lago de fogo e enxofre. Este é a segunda morte. Abra teu olho. Jesus está voltando. Abandona a bruxaria. Abandona a macumba. A imagem de Aparecida, para você que não sabe, ela traz a diabetes, ela traz a trombose, ela traz o elefantice. São doenças espirituais que têm entrado na tua casa. Intolerância religiosa. Hoje tudo fala intolerância religiosa e as famílias sendo destruídas. Intolerância religiosa. Quero ver na hora do juízo final se Deus vai ter... vai poupar a religião de alguém. Jesus está voltando, Corumbá. Abandona o adultério. Abandona a maconha. Abandona a cachaça. Jesus pegará essa cidade de surpresa. Apocalipse 21:8 fala que os feiticeiros serão lançados no inferno e os bruxos. Não consulte aos mortos. São demônios ali. Que Deus te abençoe no nome de Jesus.